olha só quem eu encontrei aqui, exatamente a pessoa que eu precisava falar. E aí, Raul? Cara, você tá nadando, velho. Aí, eu tô nadando? Cê... Tô não. Agora você melhorou? Melhorou? Você parecia um peixe fora d'água. Melhorou? Sim, eu tirei. Melhorou. Agora tá bom. Raul, tô nem peixe fora d'água. Olha a minha identidade. Que é isso? Meu Deus, tirar uma segunda cara. Via, velho. Não vai dar, não, mano. Como é que o prefeito da cidade tem identidade assim? Cara de maluco, cara. Mas que manda, prefeito? O prefeito já viu a TV, já? Não, claro que eu já vi. Ô, você não lembra que você me trouxe aqui pra ver as gravações da Fugitiva lá, não? Ah, é verdade, né, mas... É verdade, né? É, mas o que você não, vai fazer pra cá? Eu tava vindo aqui porque eu tô fazendo a taxação das lojas hoje. Na verdade, as lojas que estão com os pagamentos em atraso, assim. O senhor meio que tem algumas pendências aí com a cidade, né? Verdade, prefeito. Tá difícil, a coisa tá fácil não, prefeito. Então, ó, eu queria, na verdade, te avisar do seguinte. A partir de agora, a gente tem o banco de Top City e uma imobiliária. Você já reparou, né? Tá, eu já vi, já vi os dois. Então, esse é um trabalho em conjunto da Broderagem. Eles estão prestes a comprar as ações dessas lojas que estão com os pagamentos pendentes, entendeu? Nossa, mas... Caramba! Eles têm poder aquisitivo pra isso? Não. Só pra... Tipo assim, é que a gente precisa regularizar todas as lojas da cidade. E eles estão sendo os bons samaritanos de fornecer à população a oportunidade de fazer um empréstimo, entendeu? Certo, tá. Faz sentido. Então, a ideia é o seguinte, você vai, faz um empréstimo no banco, paga suas pendências com a cidade, depois paga sua dívida com o banco, assim você não tem perigo de perder o seu terreno, entendeu, House? Boa, acho que isso pode ser a solução, isso, né? Sim. Então, ó, porque isso sim é uma coisa que a gente tá indo atrás, a gente vai pegar esses estabelecimentos que estão jogados às traças e vai, entre aspas, comprar novamente, entendeu? Ou, no caso das pessoas que não pagaram, a gente vai pegar de volta, sabe? Caraca, agora fiquei com medo de perder, o moço tá atrasado faz um mês, meu Deus. Então, ó, por que você não faz o seguinte, por que você não vai até o banco da cidade, conversa com o Dan Rick, tenta pegar um empréstimo, sei lá, tá ligado? Ah, boa, prefeito, vou fazer isso agora mesmo, não quero perder meus estabelecimentos, não. Não, velho. Fica tranquilo. Ó, eu vim avisar, mano, porque você sabe como diz aquele meditado, né? Quem avisa, amigo é. What? Não, pera. Quê? Quem avisa, amigo é. Caraca, velho. E o Dan Rico é brabo, hein? O Dan Rico, ele não ficou rico à toa. Então, né? Quem vê cara, quem caraca, vê cara, não vê coração prefeito. Também, Raul. Meu Deus, prefeito, hoje eu tô com um ditado popular ambulante. Prefeito é muito parceiro. Vem me avisar aqui, prefeito? Foi só isso aí mesmo? Ah, era só isso mesmo, Raul. Eu vou aproveitar que você tá aqui e não vou nem fazer a marcação, demorou? Boa. Então, ó, combinado. Eu vou lá agora mesmo fazer o levantamento desse empréstimo e dar uma passada lá no escritório do prefeito pra deixar já o pagamento lá, já. Boa, Raul. É isso aí, mano. Você sabe que o bar do Mouso, inclusive, você sabe que o seu bar, ele é muito importante, né, velho? Seria meio trágico se alguém comprasse ele. Verdade. Meu Deus do céu, eu nem penso nisso, cara. Nossa. Ô, Raul, mas eu vou indo nessa que eu tenho um monte de taxações pra fazer, viu? Tá bom, prefeito. Bom trabalho lá pro você. Obrigado por avisar aí, hein? É nóis, meu querido. Se precisar, você dá um alô, viu? Falou! Opa! E aí, galera? Beleza? Bom, eu tô aqui pra interromper esse vídeo pra apresentar pra vocês um novo aplicativo de comunidade, o Project Z. Um aplicativo bem legal, onde ele filtra as comunidades pra mostrar apenas aquilo que você gosta, apenas aquilo que você tem interesse. Livrando você, assim, daqueles grupos onde o pessoal conversa sobre assuntos que você não quer saber, certo? Eu vou criar minha conta aqui, logicamente eu vou usar meu código de convite, é House com 2S, usa aí também, você, na hora que você for criar sua conta. E tá prontinho o meu perfil, galera. Cria aí também o seu. Não esqueça de usar o código House com 2 S. É claro. Vou escolher aqui meu banner. Vou escolher o Super Mario Piruleta. Vou escolher também aqui o meu avatar, que é esse cachorro bobão. Cachorro abobado aqui, ó. Vou colocar também nosso lema, que é Bora Jogar. Agora, a gente precisa determinar quais assuntos que a gente gosta. Eu vou colocar aqui animes, RPGs, videogame e memes, né? Olha que legal! Como você pode ver aqui, tem bastante coisa para você interagir, tudo de acordo com aquilo que você escolheu no início. Aqui, ó, tá as opções de grupo, de acordo com as tags. Olha que legal, tem o grupo do Psycho. Olha, tem o grupo da Stone Gang também. Tenho aqui uma seleção de acordo com o que eu escolhi lá no começo. Por exemplo, o grupo da Luana. Ela tá compartilhando um meme com a gente, vamos dar uma olhada? Grupos para conquistar a gata, ó. Akatsuki, Drip, olha que legal. Roupa de grife, muito drip, agora sim.
foto de perfil. Tirando selfie com esse telefone. Bom, galera, passando aqui pelos grupos, ó. Bom, eu não sei vocês, mas eu adoro meme. E aqui tem muitos grupos maneiros. Bom, vamos criar o nosso grupo, então? Vamos criar o grupo do Nerd House, galera? Tá aqui, ó. Amigos do Hars. Pode entrar aí. Não esqueça de criar a conta colocando o código. Eu vou colocar esse avatar aqui do Endermano tomando uma machadada na cabeça. E tá aqui, galera, o grupo criado. Crie sua conta. Não esqueça de usar o código House com dois S e entre no nosso grupo pra gente bater um papo, compartilhar memes, quais animes a gente tá assistindo e o que a gente está jogando no momento. Eu vou deixar o link do aplicativo, galera, na descrição, no primeiro post fixado, e também vou criar um post lá na aba comunidade, beleza? Então baixe, use o código HOUSE com dois S e venha participar também dessa comunidade no Project Z, galera. Opa, bom dia, Dan. Opa, opa, e aí, House? Tudo bem? E aí, tudo bom, velho? Certinho, rapaz. Ah. Eu devo a honra aí da sua visita. Ai, ai. Cara, o lance é o seguinte, cara. Eu tô apertado, eu não tô conseguindo dar conta de pagar esses impostos, tô muito alto. Eu sei que tu é dono do banco e que faz empréstimos, colocou até a plaquinha lá, fazemos empréstimo e tal. Cara, eu preciso de emprestar os blocos de Dima pra pagar esses impostos, cara. Tá muito difícil. Entendi. O Apu acabou cobrando de ti algumas coisas, é isso? É, ele falou que se não pagar os impostos, o banco vai confiscar, né? Eu não posso ficar sem meus comércios. Bom, eu posso fazer um empréstimo do seu nome. Você tem o nome limpo, né? Tem terrenos pra dar de garantia. Eu acho que a gente tem tudo que precisa pra fazer um empréstimo. Ah, graças a Deus, meu. Nossa, o lance é o seguinte, ó. O Mous, ele é 27 blocos de diamante. Só que eu tenho esses 27. Tá. Mas só tenho isso também. Se eu pagar, eu vou ficar liso, leso e louco. Não vou ter dinheiro nem pra comprar um dos foguetes. Dá no lugar. Entendi, entendi. E a NRTV é 17. Tá, NR16, então você precisa de 16 blocos de empréstimo, isso? É, mas aí, então, beleza. Fala pra mim qual que é o prazo e os juros. É, então, cara, vamos fazer o seguinte, eu vou te dar aqui o empréstimo. Certo. E aí, se você me pagar em dentro de 3 dias, aí a gente deixa assim, sem juros nenhum, você só me paga o que eu te emprestei. Só que se você deixar passar mais que 3 dias, aí eu vou ter que cobrar um bloco de diamante a mais por dia. Você aceita? Tem que aceitar, eu não tenho outra alternativa, eu preciso pagar, eu acho que em 3 dias eu acho que você consegue, você faz um show aí de, né, MC Senhorinha, alguma coisa assim. Eu acho que você arrecada, hein? Então deixa eu pegar aqui. É seu, House. Ó, aqui, ó. Pelo menos nos próximos dias aí, ó. Ave Maria, vou pagar os impostos das lojas hoje mesmo lá pra prefeitura, cara. Porque eu... Então, beleza. Ô, Dan, muito obrigado, viu, cara? Ah, que isso, disponha? Daqui a 3 dias, se tudo der certo, eu volto aqui pra pagar. Beleza, tô louco pra ver o moço em tapetão em cima, hein? Boa. Tapetão, Então tá, valeu. Valeu, Dan Henrique, brigadão, velho. Bom, galera, vamos pagar então nossos impostos, velho. É 16 blocos, é 26. É 26 pro moço, ou é 27, não lembro. E 16... Pro NR, mano. Você entendeu? Deixa eu ver se o Moa é 26 ou 27, mano. Não lembro agora, cara. Nossa, hospício, velho. O pessoal tá muito louco. Tem que pagar, galera. Senão, já viu, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não são 27, não. São 20? Bom, eu então não sei. Se é 20, melhor ainda. Beleza, galera. Vamos aqui colocar... Deixa eu ver como é que é. Delegacia, 35 blocos de Dima, né? É assim. Então, vamos lá. Bar do Mous igual 20 NRTV igual 16, que igual o Foca colocou, ó, 16 blocos. Tá aí, tá pago, GG, já era, galera. Vambora, cara. Aí, galera, agora sim, vamos tirar esse tapetão daqui, velho. Chega desse treco em cima do meu bar, mano. Nossa, que coisa medonha, velho. Pô, os caras nem pra escolher um bloquinho mais bonito, olha, escolhe o bloco mais feio do jogo, velho. A nossa NRTV, galera, nem pegou isso aqui, certo? Porque não deu nem tempo. Então vamos cortar tudo isso aqui, galera, tirar e deixar o Mois reluzente de novo, recebendo a luz solar. Meu Deus, o bar já tava mofando as bebidas, tá tudo mofando, velho. Prontinho, maravilha, galera, maravilha. Agora é só recolher só esse lixo e já era. O bar do Mois tá tomando sol de novo, tá livre, meu. Nossa, eu sou o cara que vai ter mais construção aqui nesse servidor, galera, vocês vão ver.
Posso até não ser as mais bonitas, mas vai ser o cara que vai ter mais construção aqui, mano. Eu sou o cara que vai ter mais construção aqui nesse servidor, galera. Vocês vão ver. Opa! Alguém aí no escritório, House? Posso entrar? Opa! E aí, Dan? Bom? E aí? Beleza, bom, mano? Moço. E aí, cara? Como é que você tá, meu filho? O que manda? É, só vim te avisar que aquele prazo sem os juros já venceu, cara. A partir de hoje vai começar a cobrar juros, tá? Você tem a grana aí pra pagar? Tô corrido aqui, cara. Tava cavando lá uns negócios pro prefeito, cara. Nem consegui ir atrás disso aí não, velho. Será que tem problema não atrasar mais uns dois dias aí? Não, olha, só vim te avisar que vai começar a cobrar juros, mano. Se você pagar amanhã... É um bloco de diamante por cada dia a mais. Então amanhã já vai aumentar pra 17 blocos. Tá bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar correr atrás disso aí pra conseguir quitar isso aí, cara. Nossa, não pode deixar subir essa dívida não, meu velho. Tá, beleza. Amanhã eu passo aí, então, e pra pegar esse dinheiro, beleza? Tá, beleza. Beleza. Opa! Caraca! Ô, House! Ih, rapaz. Fala aí. E aí, mano, beleza? E aí, cara? Tudo bom aí? Tudo bom, esqueceu de mim, mano? Eu passei no seu escritório, você não tava. Faz dois dias que eu tô indo atrás lá e você não tá no escritório, não te acho mais. Eu deixei lá o escritório fechado lá, cara, e fui lá pra casa da minha avó, velho. Minha avó pediu pra mim ir lá, falou que tava com saudade de mim lá. Eu fiquei lá uns três dias lá, cara. Tá bom, quindim aí? Tá gostoso, calma aí, ó. Tá, tá bom. É um pudim, né? É um pudimzinho, cara. Bom demais. Então, velho, esse aqui é bom, mas é meio caro. Você sabe que você tá com uma dívida aí, né? É um pouco caro aqui, né? Mas a gente compra fiado, né? Aqui tem crédito aqui com a moça aqui, né? Aí compra fiado. Que isso, Raul. Mas e o empréstimo, mano? Você tá esquecendo que você tá. Rapaz. Cara, já passou aí, ó. Agora deixa eu ver aqui, ó. Nossa, deixa eu ver. Cara, você já tá devendo aqui, ó, 19 blocos, cara. Era 16, tá 19 já. Eu tive que ir lá ver minha avó, cara, fazia muito tempo que ela não via. Vai que dá um treco na véia, a véia não vê, morre sem ver eu. Pelo amor de Deus, não consegui correr atrás do diamante, velho. Ah, eu entendi, mas eu acho que aqui na Capiquequeria não vai ter diamante mesmo. Ih, é verdade, ó, só tô dizendo, cara. você que sabe, não sou dono de você, nem nada assim. Ainda, quer dizer, enfim, eu só tô tranquilo porque tem garantia, né? Você lembra, né? Qualquer coisa, né? O banco pode ficar com algum imóvel meu, né? Era isso, né? Exatamente. Então, ó, eu tô, ó. Ai, meu Deus do céu. Tô de olho, hein? Vou ligar aqui vou ligar pra um tio meu aqui, que parece que ele era rico, morava aí no Casa Tomate, sei lá, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Mais um dia de trabalho. Meu Deus do céu, galera. O Henrique tá vindo aí, galera. Deixa eu me esconder, meu. Nossa, deixa eu se esconder aqui, cara. Meu Deus do céu, mano. Deixa eu ver aqui antes que ele me veja. Olha lá, galera. Olha lá. Meu Deus do céu, velho. Já vai lá no Mois, galera. Olha lá. Vem direto me cobrar. Meu Jesus. Ô, House. Você tá por aqui, House? Caraca, galera. Mano, esse cara tá se escondendo. Só pode. Quase. Ó, deixou um monte de criança atendendo no bar. Tá descobrindo. Por que era essa, velho? Pô, já que ele não tá aqui, né? Vamos beber todas, é isso aí, rapaz. Eita, que prejuízo que eu vou tomar com esse pingão. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu, o bar tá falido, não vai ninguém mesmo. Dentro que eu vender fiado que não vender. Eita, rapaz, bebe, velho. Não vai embora nunca, mano. Meu Deus do céu, eu tô apertado pra ir no banheiro, velho. Sai daí. Ai, ai, ai. Por que ele não viu nós, galera? Meu Deus do céu, velho. Tá embora. Levar pra viagem, então. Tem que procurar o House, na real. Nossa, vai-te embora, velho. Isso aí, ó. Pega o Bedrux aí, que é outro caloteiro também. Beleza, pessoal. Marquei aqui uma hora com a Ju. Cadê ela? Bom, sei lá, né? Vou sentar aqui. Vou esperar aqui um pouquinho aqui, ó. Ficar aqui esperando, de boas. Ih, já chegou, Ju? Então, corta aqui um pouquinho. Só isso aqui é pra te dar uma chacoalhada, rapaz. Como assim? Cadê a Ju? Não é... Sou eu. Daqui, Ju, que é, rapaz? Você tá devendo grana. Tava aqui, ó, de olho, esperando te tocar. Qual aí a tua cidade. Foi, Henrique? Tu invadiu o negócio da Ju, véi? Oxi. Não, aqui, isso aqui é o shopping. Eu tenho total permissão de entrar aqui. E, ó, meu Deus ó, do céu, falei pra ela não falar pra ninguém, cara. Falei pra ela não falar pra ninguém que eu tava aqui, cara. Tô aqui pra te cobrar, hein, porque, ó, tá devendo já um monte de diamante.
Já estourou a dívida, o prazo máximo. Não tem mais essa, meu não, Raul. Deus, você vai ter, cara, que passar a grana que você tem. Vai acontecer coisa ruim contigo, hein? Mano, calma aí, Dan Henrique. Eu vim cortar o cabelo aqui, mas era fiado também. Caraca, Vinicius 13 ali, velho! Na rua, Vinicius, mano! O Vinicius 13, cara! Meu Deus do céu, ele vai vir pro TopCraft! Vinicinho, nota eu, Vinicinho! Tem nada aqui, ô. Ah, não acredito que eu caí nessa. Ah, não. Tem que procurar ele pela cidade toda de novo. Deve ter sido correndo. Raus, volta aqui, Raus! Hehe, boy! Ai, galera, vocês viram aí? Nós estamos devendo o banco, galera. E o Dan Rico tá cobrando da gente enlouquecidamente. A gente precisa pagar o banco, galera. É muito caro os juros. Já tá pra lá de 20 blocos de diamante. A gente vai ter que fazer alguma coisa, cara. Eu não quero perder meu barzinho do Mois, velho. Meu Deus do céu, galera. E nem muito menos a minha emissora de TV, velho. Pelo amor de Deus, será que não tem clemência? Será que não é pedir pelo amor de Deus de joelho pro Dan Rico ali deixar quieto? Ou será que não? Deixa nada, velho. Dan Rico não ficou rico à toa. Quê? What the fuck, mano? Que isso? Caramba, velho. Seu estabelecimento foi confiscado pelo banco. Tratar com Dan. Ah, não, galera. Vai perder o Mois, mano. Agora virou Dan's. Ah, não, cara. Antes, estou lascado. Por que eu deixei chegar nisso, galera? Por que eu não fui minerar, velho? Bom, galera, então vocês já sabem. No próximo vídeo a gente vai ter que correr atrás desse prejuízo. Vamos ter que fazer o maior levantamento de diamantes que essa TopCraft já viu. Pra gente conseguir levantar uma quantidade boa de diamantes. Eu não sei se eu vou conseguir. Não vou conseguir, meu Deus. Sai daqui, Creeper. Deixa eu fazer o vídeo, seu desgramento. Ô, bicho miserável que fica invadindo o vídeo dos outros. Ô, bicho inconveniente. Voltando aqui, galera, no próximo vídeo, galera, a gente vai ter que correr atrás disso aí. Vamos tentar fazer a nossa loja de cabeças. Vamos ver se a gente consegue ganhar uns fundos aí. E se não der, galera, vamos ter que minerar. Só que dessa vez, eu não vou minerar 9, nem 18, nem 24. Vou minerar 32 chunks na camada do diamante, galera. É isso, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!